galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Yasmin e hoje eu vim falar pra vocês 50 fatos sobre mim que, assim, sei lá, 50 fatos sobre mim, essa tag maravilhosa, vamos aí, é nóis. Primeiro fato, eu não como cebola. Eu odeio cebola desde criança, eu não consigo comer, não consigo sentir o cheiro, não consigo nem mesmo comer aquela cebola do Outback que todo mundo fala que é maravilhosa. Eu não consigo. Segundo fato, eu sou de peixes, então eu sou muito ferrada na vida dos signos também. Terceiro, sim, eu acredito em signos. Eu acho que nem tudo é verdade, mas pelo menos as personalidades das pessoas são muito aquilo. E é muito tipo, eu olho e falo, essa pessoa de escorpião, o que vai acontecer? Vai me ferrar na vida? É tipo assim. O quarto fato sobre mim. Eu amo o Egito. Eu sou completamente apaixonada pelo Egito. Meu maior sonho é ir pro Egito. Eu não sei o que acontece, mas eu amo o Egito. Quinto ou sexto fato sobre mim. Eu gosto muito de Tumblr. Na verdade, eu gostava bem mais antes. Mas o sétimo fato sobre mim é que eu tinha um Tumblr famoso quando eu tinha 12 ou 13 anos. Chamava Nerd Bipolar. Eu não sei se as pessoas chegaram, quem tinha Tumblr 2011, 2012, 2010 deve lembrar de algumas postagens minhas, que era fotossets, era mais frases que eu postava de músicas. Outro fato sobre mim é que eu adoro decoração, adoro mesmo fazer coisa de decoração, mas nem sempre dá certo. Na maioria das vezes fica muito ruim na decoração, como eu fiz um... Sei lá se fala assim, mas enfim, eu fiz um na minha cortina aqui do quarto, que foi vários triângulos com uma batata de carimbo, só ficou muito feio. Eu falei, mano, eu não posso gravar um vídeo pessoal porque ficou muito feio. Então eu não gravei o vídeo. O outro fato sobre mim é que eu adoro assistir filmes de terror, mas eu fico com medo depois. Eu assisto o filme, fico super motivada a assistir e depois eu fico com medo. E eu tenho medo das coisas acontecer e eu morro de medo de invocação do mal. O outro fato sobre mim é que eu sou muito falante e eu falo muito, e quando eu tô nervosa eu falo mais ainda. Então quando eu vou apresentar trabalho, ou quando eu vou conhecer alguém, ou quando eu gosto de alguém, eu começo a falar e falar. Eu nunca paro. E outro fato é que quando eu gosto muito de alguém, eu sempre sou muito desastrada e acabo estragando as coisas. E em momento que é pra ser uma coisa legal, eu vou lá e estrago e assim por diante. Outro fato sobre mim é que eu amo ler. Eu lia tipo 5 livros na semana, um livro cada dia. Hoje em dia eu não leio tanto quanto eu gostaria, mas eu lia muito, muito, muito mesmo antes. Um outro fato sobre mim é que eu gosto muito de coisas estranhas, às vezes, que as pessoas não gostam. Tipo, o sapato da Melissa, que tem umas bagulho preto assim. É que eu não tô com o sapato aqui pra mostrar pra vocês, mas que eu vi se todo mundo fala, putz, que negócio feio, mas é muito confortável e eu gosto muito. Então, é isso aí, eu vou usar. E tô nem aí se o pessoal não gosta. Outro fato sobre mim é que eu gosto muito, muito mesmo de comprar roupa. E às vezes eu tô muito triste, eu vou lá e compro uma roupa. Mas o que melhora mesmo meu humor se eu estiver triste é comprar um livro. Eu sempre compro um livro que tem a ver com aquilo que eu tô passando. Então se eu estiver na bad por causa de algum término, de alguma coisa, tipo, ah, terminei de fazer... sei lá. E eu vou lá e compro um livro meio de romance, de superação. Tipo, gente, eu sou péssima com nome, isso é um outro fato sobre mim. Eu sou muito chata quando eu tô mal-humorada, eu não gosto que fale comigo. Eu odeio que me cutuque. E eu fico bêbada, e quando eu bebo e eu fico bêbada, eu fico muito chata mesmo. Meus amigos reclamam muito disso. Putz, que mais, mano? Ah, eu já gostei de Crepúsculo também, já li Jogos Vorazes, e eu participava de um grupo de livros chamado Vale Semideus, que era do Percy Jackson, no qual a gente lutava dos tinhas de espada durante os sábados, e eu era super feliz nessa época, saudades. E outro fato sobre mim é que eu odeio mesmo, odeio muito as pessoas que são muito grudentas comigo. Mas quando eu gosto muito da pessoa, eu sou muito grudenta com ela. Então assim, não dá pra entender, você vê assim. Eu gosto muito de Hobbit, sou apaixonada por Harry Potter. E eu não li a série inteira de livros, mesmo sendo apaixonada. Porque eu, assim, tô sem tempo, tô com uns livros comprados, mas não consigo ler. Eu tinha um canal antes com umas amigas minhas da faculdade, mas enfim, a gente é mulher, tretou, e aí cada um foi pro canto. Mas acho que deve ter alguns vídeos ainda do canal. Gosto muito de ganhar presente. Eu não me importo de gastar grana com uma pessoa quando eu tô com ela, então, tipo assim, eu sou muito, assim, mão aberta quando eu gosto muito da pessoa. Tipo, ah, vamos hoje pagar um Outback pra você, ah, vamos amanhã, eu pago um
Rodízio de sushi pra você. É assim. E eu amo sushi. E vamos lá. Eu jogava LOL, já fui ranqueada, já fui ouro em LOL, League of Legends. E mas hoje em dia eu não jogo mais, mas assim, já posso gravar. Já pensei em gravar um vídeo pra você jogando LOL, mas assim, eu era suporte, eu adorava jogar de Sona. Ou Ashe ADC, mas assim, era mais Sona mesmo, que é mais de boa e que eu conseguia mandar. E eu me irritava muito com os meninos. E eu adoro discutir com as pessoas, principalmente sobre ditadura militar, sobre feminismo e sobre doenças mentais, tipo, que as pessoas não entendem e acaba confundindo muito. Na verdade, eu gosto de discutir com as pessoas em geral, tipo, debate mesmo. Eu gosto também de blusinha da Adidas. Eu adoro blusinha da Adidas. Sempre quando eu vejo alguém com blusinha da Adidas, eu quero pedir pra pessoa. E eu peço quando é meu amigo pra eles me doarem depois que não quiserem mais. E eu gosto de ajudar as pessoas. Eu já ajudei numa ONG pra animais abandonados de rua, que era o Par. Eu adoro tênis branco. Eu não me dou bem com gente metida. Eu quero chutar a cara da pessoa toda vez. Eu tinha uma amiga que era muito metida e era muito chata, amiga nada, era um pouco pé no saco. Eu gosto também de assistir série, eu gosto de American Horror Story, assisti essa série inteira. Uma das poucas séries que eu assisti inteira. Gosto de The Vampire Diaries também, que eu não sei se vai se pronunciar assim, porque na época eu chamava TVZ. E eu gostava muito. Eu sou viciada no meu Instagram. Eu sou muito chata com o meu Instagram. Eu fico colocando as fotos e vendo se uma foto combina com a outra. E se não combina, eu apago. E às vezes eu posto uma foto, depois eu vejo que não combina com o meu feed, eu vou lá e apago. E até eu descobri o Vasco Ken. Não sei se pronuncia assim também, mas eu fazia sempre isso. Mas o Vasco Ken atualizou e ficou uma bosta. Logo depois que eu fiz os vídeos de como baixar aplicativo, como baixar filtros do Vasco Ken grátis. Eu gosto de triângulos, não sei por quê, eu amo triângulos. Eu tenho duas tatuagens, eu tenho uma âncora no meu pé. Meu tornozelo, que eu vou falar pra vocês, eu me arrependi de ter feito essa âncora, porque eu tinha ganhado ela. Na verdade, não é a âncora que eu me arrependi. É porque tem a âncora, tem o mar e tem alguns passarinhos, e eu não gosto muito dos passarinhos, nem do mar, enfim, não tem como tirar. E por enquanto ela não me incomoda muito. E eu tenho uma outra nas costas que tá escrito Alis Volatis Propis, que é uma frase em latim que quer dizer que ela sonha com suas próprias asas. E tem duas asinhas de anjo. Eu gosto muito de relógio, sou viciada, completamente viciada em óculos. Então toda vez que eu saio e eu vou comprar alguma coisa, eu vejo um óculos, eu gasto toda a grana no óculos e fico sem as outras coisas que eu quero comprar. Isso é bad. E eu tomo Nescau de manhã e à noite quando eu chego. Eu amo lanche, sou viciada em açaí e mais viciada em sushi, eu já falei. E eu gosto de gente que é de câncer, porque se dá certo comigo. E toda vez que eu conheço a pessoa, e se eu fico afim da pessoa, eu faço o mapa astral dela. E eu fico comemorando quando o crush curte minha foto no Insta. Sei lá, ele nem deve saber que é meu crush, mas toda vez que ele curte minha foto, fico super feliz. Enfim, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu não sei se eu falei 50 fatos, mas eu falei bastante fatos. Acho que deve ter falado uns 30, sei lá. Mas enfim, se vocês gostam de vídeos como esse, deixa aquele curtir aqui pra mim poder fazer mais vídeos assim pra você. E claro, não esquece de se inscrever no canal. E muito obrigada por ter assistido até aqui. E um beijo. Até a próxima. Tchau!